Som da Terra, Rick TV Record, Canal 13, enviando para você estas maravilhas de músicas sertanejas. Lembrando que o nosso site agora ficou mais fácil. Como é que é? No YouTube, você entra no YouTube, Som da Terra, Nick Matão. Ah, muito fácil demais. Mas daí, rapaz? É para você passar para o mundo inteiro. Toda família tem alguém fora, longe. Passa para eles, tá? Passa que os artistas vão longe. Isso mesmo. E Presente Martimac. Martimac tá aqui, ó. Móveis para escritório. Você quer ver o que ele tem aqui, Matão? Eu quero ver. Olha. Você quer ver, né? Quero ver. Quero ver. Vai falando. Poltrona anatômica, banqueta giratória, carteira universitária, conjunto pré-escolar, poltrona do diretor, poltrona massageadora, banqueta de boteco do Pimenta. E tudo isso e muito mais. Tem mais auditório aqui, Matão. Esse aqui, ó. Esse aqui é o auditório de Mandaguari, né? Mandaguari. Foi ele que colocou lá. Isso aqui é o seminário de Maringá, né? Esse aqui é Maringá. Legal, tudo fabricação produtos do Queiroz. Martimac. Primeiro no Shopping Avenida Center, segundo piso, falar com o Queiroz ou então a sua equipe. Mas tem outra loja também na Avenida Mauá, perto da rodoviária, e mais uma grande indústria em Maringá para atender todo o Brasil. Que legal. Martimac. Muito Queiroz, bem. Um abração para você. Esse cabra é bom, hein? Muito bom. Bom, eu falei de Porta do Mundo aquela hora que eu queria... Quem gravou primeiro foi quem? O Peão Carreiro. Peão Carreiro Zé Paulo. Peão Carreiro Zé Paulo. Ficou muito boa, mas... Zé Paulo é o irmão dele aqui. Mas agora diz que mudou um pouquinho. Zé Paulo, só complementando, é o irmão dele aqui, é o bom da família. Ah, é? É assim? O resto é tudo perdido. Bom também. Tá bom. O que eles vão cantar então? Porta do Mundo. É aquela que eu falei pra você. Você pediu e eles estão aí para atender. Então vamos lá. Alcino Alves. E Rocha. Eles. Viola bateu no meu peito, doeu, meu irmão. Assim eu me fiz cantador, sem nenhum professor aprendi a lição. São coisas divinas do mundo que vem num segundo a sorte mudar, trazendo pra dentro da gente as coisas que a mente vai longe buscar. Trazendo pra dentro da gente as coisas que a mente vai longe buscar. Em verso se fala e canta, o mal se espanta e a gente é feliz. No mundo das rimas e trovas, eu sempre dei prova das coisas que fiz. Por muitos lugares passei, mas nunca pisei falso no chão. Cantando interpreto a poesia, levando alegria onde há solidão. Cantando interpreto a poesia, levando alegria onde há solidão. O destino é o meu calendário, e o meu dicionário é a inspiração. A porta do mundo é aberta, minha alma desperta buscando a canção. Com minha viola no peito,
Meus versos são feitos pro mundo cantar. É a luta de um velho talento, menino por dentro sem nunca cansar. É a luta de um velho talento, menino por dentro sem nunca cansar. Eu vou bater palma. Puxa vida. Obrigado, muito obrigado. Obrigado. Por isso que o som da terra fica cada vez melhor, né, Matão? Lógico, com umas feras dessa. Ok, essa música ficou demais da conta Maravilha. também. Eu fico feliz, sabe por quê? Essa música é um dos clássicos sertanejos. Coisas que hoje dificilmente as pessoas estão escrevendo. E outra coisa, eu era fã da caneta do Peão Carreiro. Eu também. Fã da dupla Peão Carreiro e Zé Paulo. Eu também. Então fizemos questão de gravar essa música, porque a gente tem aqui um cara de voz grossa, voz bonita, que eu acho que encaixa muito bem. Muito e encaixou bem a música. Muito bom, viu, Rocha? Muito obrigado. Legal mesmo. Muito obrigado. Obrigado, Lito. Obrigado, Matão. De novo, de contato. 9604-4278. Código 18, operadora, né? 18. Ou 15, 18. ou no 43 9604 2345. Eu quero dizer que a dupla está lançando agora o CD. Nós estamos ainda construindo o nosso site, mas dentro aí de uns 10, 15 dias, tá lá, Alcino Passa para Alves. nós que nós vamos anunciar aqui. alcinoalvesrocha.com.br. Entendeu? www.alcinoalvesrocha.com.br. Legal. Entra lá que vocês podem comprar o CD da gente, podem conversar com a gente, marcar show, fazer um monte de coisa. Beleza. Legal. Muito obrigado, Deus Obrigado, abençoe. pessoal. Muito obrigado, Obrigado, a vocês gente. todos. Fiquem Obrigado com Deus. mesmo. Obrigado. Deus. Já Obrigado. que não é de tão longe, Londrina não é tão longe, venha. volta sempre todo aqui. domingo. Isso mesmo. É. Bom, agora nós vamos por lá. E nós vai por cá. O Carvalho e o Pimenta se filhando da viola. Daqui tem violada. Daqui Tem, a pouco. daqui a pouquinho. Já, já. Tem.